Que brofa, mano. Tem um bichinho lá, tá tudo. Ei, que brofa, mano. Olha lá, mano, já te ficou. Carga viva é muito ruim de carregar, mas tu é doido. Carga viva é muito ruim de carregar. É, né? E balança muito. É, dois bichos aí, tá desfocado. Olha esse pau abrir pra soltar ele, né, mano? Se sufocar, meu roxo. Olha o bicho, tudo sufocado ali, mano, em cima dos outros. Ah, tudo sufocado ali. Aí, vou ficar aí. Olha o som do caralho. Olha o som, não, é um rádio. Pegou a mole, né? Olha o carro. É. É, abalei os meninos, estão batendo ali, abalei. Os pais morrem pesado, né, irmão? Ó, o sabuizão, viu? Boiadeira aí, negada. Acabou de virar aqui na serra da Guaraciaba. Carregado de boi.